Uma cidade com pouco mais de 5 mil habitantes tem um time que está a 4 jogos de chegar na fase de grupos da Liga dos Campeões da Europa. Klaksvík, nas Ilhas Faroe. Conhece? Não, não tem problema se não conhecer. O KI Klaksvík, time local, está fazendo história nas fases preliminares da Champions. E mesmo que seja eliminado na próxima etapa, vai garantir vaga nos grupos da Conference League. Ou seja, vai se tornar o primeiro time das Ilhas Faroe numa fase de grupos de torneio europeu. Na atual campanha, o clube passou pelo Ferencváros, da Hungria, vencendo por 3-0, lá na Hungria. Já seria histórico, mas os caras fizeram ainda mais. Contra o Häcken, empataram por 3-3 na Suécia e com isso foram para os pênaltis. Aí brilhou o goleiro Johansson, que tem uma história impressionante, aliás. Ele chegou a abandonar a carreira em 2020, na pandemia, e virou eletricista. Depois, voltou para os campos, mas como zagueiro no futebol amador sueco. Acabou sendo convidado para jogar no gol de novo, no KI, e contra o Häcken, ele brilhou nos pênaltis. Causou um verdadeiro alvoroço no município, que, segundo dados, tem 4.600 habitantes. E todo mundo foi à loucura com a classificação. O próximo desafio é o Molde da Noruega, mas não importa o que aconteça, essa gente já tem motivos de sobra para festejar.